Não era essa? É pra aqui, né? Pois, nós o que fizemos foi esta, da esquerda. Nós fomos por qual? Pela direita. Pois, acabamos por esta. Não entendo, hoje deve ser para ali então. É. E a chora que... Só que nós ali viramos outra vez para lá a cova. Vambora. O que é aquele sinal? Por onde? A dos saltos já é para ali. A roller coaster é para isso. É. Vamos lá? Este modo style é para lá. É para onde? Para ali. Siga! Vamos ver, Tony. Siga, siga. Os saltos. Ir
difícil é saltar para ali. Pois. Ei, Daniel! Viste ali a AVEC? A AVEC? Era para lá. Era que tinha aquela ponte toda malaita. Por cima. Vamos lá? Esquerda! Esquerda! Ainda não fizemos essa? Aí um pinheirozinho. Paramos ali a pé do cruzamento. Okay. Lá naquele, depois da esquerda ou direita. Diga! Vai juventude!
purulento. Olá! É bem da ficha este pedaço. Manda-se bem, mano. Mesmo sem dar ao pedal, vais na boa. Tu vai para a frente agora. Para a cobila? Ou para a outra? Vai a cobila até, depois fazemos já o balanço todo. Já arranjaste? Já arranjei aqui este caminho. Não, não, não. Um bocadinho. Abri forte, como assim, e depois assim.
Isso. Dá-lhe aí a bomba! Deve se filma! Vens do roxinho! Opa, não, tenho que ir para ali para aquele lado. É melhor, não é? Tenho que subir outra vez. É? Vamos indo até, depois fazemos, encontramos-nos na praça. Para comer. Graças, é? É, acho que já dá para ir. É? Bota, bota. Boa. Thank you.
palho e a